Fala, galerinha do YouTube, Hello Moto. Estamos aqui hoje, vamos gravar o vídeo da mãe da Milena untando a forma pra fazer o quê? Pão. Ela vai fazer pão. Então, gente, deixe seu like, se inscreva no canal e deixe seu comentário se você gostou ou não. Aí, ó. Ele vai ficar desse tamanho, ele vai crescer. Vai crescer muito? Vai. Olha, gente, a massa. A massa dele tá muito fofinha. Eu tava pensando que ele ia ficar desse jeito, mas ele vai crescer. Eu aqui maluquinha pensando que o pão ia ficar um negocinho pequenininho, mas ele vai crescer. Eu adoro ficar mexendo nessa massa maravilhosa. E aqui tem mais uma grandona, enorme. E agora ela vai rechear o pão. Vai botar a salsicha. Eu vou botar a salsicha nele. Essa é a grande Milady. A Milady. Ai. Gente, é porque ela não gosta de gravar vídeo pra mostrar no YouTube. Por isso que ela tá assim. Então, olha você só. mesmo tem que fazer da vida, fica gravando vídeo. Vamos fazer pra você ver, né? Tá bom. Vai ver. E o vídeo do YouTube dá dinheiro, sabia? Se você tiver uma meta de 10 mil inscritos... Não, vou fazer assim não, menina. Tira o dedo dele daqui. Olha, meu leite. Se você tiver 10 mil inscritos, você Eu ganha... tenho que contar esse cacete antes. Olha, se você tiver 10 mil inscritos, você ganha uma placa de ouro do YouTube. E se você tiver 100 mil, você ganha a placa de diamante. Vou te passar a visão, hein. Vocês vão ter 5 inscritos. Não vamos nada, gente. Ó, tô triste, porque ela acabou com a minha graça. Passar a visão pra Cara dela. E você? 5 inscritos. Mentira! Foca no ovo aqui, garoto. Tá filmando agora, fala filme o negócio direito. Foca no ovo. Agora, ela vai tirar a clara do ovo pra usar só a gema. Pra poder passar aqui, ó, e untar o negócio. Tudo pra você untar, né? Sim, tudo pra mim é untar. Só que não é untar, fala. Ela vai pincelar com a mão. Porque... Na falta do pincel, a gente passa mesmo no bagulho. Na falta do pincel, ela vai com a mão. Tem pincel na casa da minha avó. E olha, gente, como é que tá. Aí depois... Guilherme, dá um troço pra mim botar isso aqui. Okay. Um pote pra ela botar o negócio. Aí depois, quando ela for levar ao forno, isso daqui vai ficar tão bonito. Negócio do ovo. Vai ficar do ovo mesmo. Tão bonito. Ai, meu Deus. Eu quero a clara. Milena só quer a clara pra fazer moeba. Milena adora fazer moeba. Além de inventar pra gente fazer esse canal, pra gente fazer maquiagem, né? Agora vai fazer. Olha aqui, gente, ela fazendo a moeba. A cara do ser humano. Saiu correndo. Você começar a ver essa clara já. Sai daí, ser humano. Eu sou ser humano, não. Caralho. Que houve? Ela vai jogar um orégano. Vai tacar o orégano no negócio do ser humano. Do ser humano. Que o ser humano vai comer, né? Porque nós que vamos comer. Ela vai tacar o orégano. Gente, a gente também vai fazer um canal pra ela, porque... Quem? Pra tu. Tadinho. É pra tu. É só pra tu, vai. É só pra tu. Eu vou pocar, não vale. Eu vou pocar de risada. Vai, poca? Estou logo de vez. Cara do ser humano, a cara do ser humano. Cadê ser humano que eu vou ligar o forno? Aí, gente, ela vai ligar o forno e o vídeo vai ficando por aqui. Tchau, porque... já acabou. E o vídeo vai ficando por aqui porque ela vai ligar o fogo e não vai dar pra gente botar a câmera lá dentro, senão o telefone explode. Gente, no próximo vídeo nós vamos mostrar como é que
vão ficar os pães ali, tá? Se quiser receita, bota uma pergunta aí. Bota uma pergunta aí que eu vou deixar a receita na descrição do vídeo, tá? R$2 a receita. Brincadeira, ela não quebra nada, tá bom? Eu tô cobrando. Tchau. A receita é minha, eu coloco quando quiser.